Então, o que é polêmica? Polêmica surge a partir de uma tese. E algumas pessoas defendem essa tese, outras refutam a tese. O que é um assunto polêmico? Um assunto polêmico surge quando há bons motivos tanto para defender a tese quanto para refutar a tese. Por exemplo, pena de morte. Existem vários bons motivos para uma pessoa se posicionar a favor da pena de morte. E existem vários bons motivos para uma pessoa se posicionar contra a pena de morte. Você pega todos esses bons motivos e coloca numa balança. Ao colocar na balança, você avalia os bons motivos de ambas as partes. Se os motivos para você ser a favor são mais fortes, você vai ser a favor da pena de morte. Se os motivos para você ser contra serem mais fortes, você vai ser contra a pena de morte. E qual é o X da questão? É que o que é importante para você, talvez não seja para mim. Vamos ilustrar. Eu sou contra a pena de morte. Por quê? Não porque você é ou porque Joãozinho é. Porque eu sou contra a pena de morte. Porque o Estado erra. No dia 22 de novembro de 2011, morreu Marcos Mariano da Silva. Esse cara foi condenado à prisão aos 28 anos, passou 6 anos preso e o verdadeiro assassino apareceu. O Marcos Mariano foi solto, voltou a trabalhar, comprou um caminhão, tava saindo do estado, uma porra do policial parou o cara, viu lá os documentos dele, sei lá porquê, achou que ele tava violando liberdade provisória. Porque quando você tá em liberdade provisória, você não pode sair do estado assim não. Só que ele não tava em liberdade provisória. O processo dele tinha sido extinto. Acharam o verdadeiro assassino. Aí o policial levou o cara pra delegacia, prendeu ele, e o juiz do caralho aí decretou a prisão do cara, velho. Sei lá por que esse erro aconteceu. Não me importa. O que importa é que acontece. Assim como de vez em quando um médico deixa um bisturi dentro de um... Meu caralho. Então veja que o Estado erra. Os erros que foram cometidos no caso foram primários. Tudo bem que isso é um caso raríssimo pelo número de erros que aconteceu. Mas existem vários outros casos em que a justiça erra e condena gente que se mostra depois inocente. Agora imagine isso com pena de morte. E eu não tô falando somente da possibilidade de injustiças. Além do fato subjetivo que várias pessoas inocentes podem ser mortas pelo Estado, existe a reação social. Uma reação social para uma prisão injusta é muito menor do que uma reação social para uma pena de morte injusta. E uma vez que o ser humano erra, eventualmente irão ocorrer penas de morte injustas. E a justiça e a polícia, que já não recebem tanto crédito da população, vão receber muito mais descrédito. É inevitável. É igual o caso do traficante Nem. Ele foi preso, ofereceu lá 1 milhão, sei lá quanto, para os policiais, e os policiais não aceitaram. Esses policiais representam todos os policiais do mundo? Não, mas de qualquer maneira, esse evento aqui aumenta a credibilidade da polícia. É um acontecimento social. Se houver pena de morte e o Estado eventualmente cometer o erro de dar pena de morte para quem não merecia, vai tirar a credibilidade da polícia e da justiça. Então, pelo fato de que juízes podem acabar matando pessoas inocentes, e pelo fato de que isso acontecendo vai tirar a credibilidade da própria justiça e da polícia que fez a prisão, eu sou contra a pena de morte. Esse é o meu motivo. Você pode acrescentar aqui embaixo milhares de outros motivos, mas eu nem relevo eles. Pra mim, esses dois motivos são suficientes para me fazer bater o martelo. Só que você pode plenamente se posicionar contra mim, dizendo o seguinte: policiais matam o tempo todo e policiais erram. É uma coisa necessária. Qual é o problema de juiz fazer isso também? Seria um mal necessário. E outra, tem bandidos que são presos aí 200 vezes e continuam matando. Talvez, se eliminássemos essas pessoas, menos inocentes morreriam. Muito menos do que os inocentes que morrem por um eventual erro judicial. Perceba que as duas posições são amplamente defensáveis e discutíveis. Eu tenho a minha posição, fundada em meu pensamento livre, e por isso eu sou contra a pena de morte. Mas eu entendo alguns motivos para as pessoas serem a favor da pena de morte. Então temos um assunto polêmico, um assunto que gera discussão. E discussão não significa briga, não significa porrada. E eu não me acho mais certo do que esse grupo daqui. Eu simplesmente acho que não seria bom uma pena de morte por isso. Mas posso estar errado? Posso! Mas eu tenho os meus motivos racionais e explicáveis. Acontece que tem pessoas que acham que só porque existe um assunto polêmico, ele pode simplesmente
pegar qualquer um dos lados sem explicar o porquê. É questão de opinião. Não é só questão de opinião. Se sua opinião não tem embasamento, você é só massa de manobra. E se você é feliz sendo massa de manobra, paciência. Mas você é um idiota. Quando você for se posicionar entre duas coisas polêmicas, veja os motivos das duas partes e veja o que você acha que é melhor. Não simplesmente escolha um lado porque mamãe e papai pensam dessa maneira, ou porque seus amigos pensam dessa maneira, ou porque seu partido pensa dessa maneira, ou então porque a sua religião pensa dessa maneira. E aí eu toquei na ferida. Uma coisa muito comum dita por aí é que ateu tem dogma. Não tem dogma porra nenhuma. Eu acabei de mostrar duas posições em relação a um assunto polêmico e não mencionei nenhuma vez Deus, ou o fato de eu não acreditar que deuses existem. Você pode ser ateu e ser a favor da pena de morte, ou pode ser ateu e ser contra a pena de morte. Não existe um padre ateu que vai dizer pra você o que você tem que fazer. Podem existir ateus formadores de opinião, assim como existem negros formadores de opinião, mulheres formadores de opinião, asiáticos formadores de opinião, emissoras de televisão formadores de opinião. Existe tudo formador de opinião. Não é porque um ateu tem amplo espaço na mídia e, portanto, é formador de opinião, que ele cria dogmas. Você pode muito bem gostar de muitas coisas que um ateu fala, só que quando ele falar alguma coisa que você discorda, você pode discordar. É diferente da Bíblia. Se a Bíblia for a palavra de Deus, um religioso não pode escolher algumas coisas que ele concorda, e não existe um papa dos ateus. Mesmo que existisse um ateu supremamente inteligente, tudo que ele pode fazer para você é opinar. A religião? Não. Pastores, padres, sei lá que porra mais, expressam a opinião individual delas e justificam isso dizendo que é a vontade de Deus. Aí nasce o dogma. Você tem que fazer X, não é porque o Papa tá dizendo, mas porque o Papa tá falando em nome de Deus. Então, se o Papa diz amanhã que você não pode usar camisinha, você não pode usar camisinha porque é Deus que tá dizendo. Isso é um dogma. Se qualquer ateu que eu sei que é inteligente um dia falar alguma coisa que eu discordo, eu vou falar, eu discordo. Agora, se a Bíblia tiver alguma coisa que você discorda, você não pode discordar, porque a Bíblia é a palavra de Deus. Se você é um cristão que discorda da Bíblia, sem usar o argumento do malabarismo hermenêutico, não, ele está querendo dizer isso, você realmente olha para a Bíblia e fala, não, dessa vez ela falou besteira, então você não segue dogmas e parabéns para você. Mas o que isso tem a ver com a polêmica? Eu tô falando disso porque algumas coisas são tratadas de forma polêmica quando na verdade não deviam ser polêmicas, porque não existem motivos que sustentem uma posição. O único motivo que sustenta a posição é a religião. Então, se você não tem religião, é óbvio que você vai assumir a outra posição. Por exemplo, rezar. Não rezar é um dogma ateu? Não! Você só reza se você acha que deuses existem. Se você não acha que deuses existem, não faz sentido você rezar. Mas você pode ser ateu e emitir mantras, sei lá. Isso seria diferente. Mas você deixaria de ser ateu? Não. Você pode ser ateu e acreditar em fadas? Pode. Você acha que não existe um ser criador e mantenedor do universo? Mas você acha que existem criaturinhas sobrenaturais que voam por aí e aparecem quando querem? É proibido isso? Não, só é esquisito. Mas pode acontecer? Pode. Do mesmo jeito, pode existir ateus que são contra o uso da camisinha? Pode, mas o único motivo para você ser contra o uso da camisinha é dogmático. Então é um dogma ateu se a favor ao uso da camisinha? É claro que não! Quem olha de soslaio pode ter a impressão de que existe o dogma da camisinha contra o dogma do não uso da camisinha. O que existe é que é óbvio que quem quiser tem que poder usar a camisinha. Não há motivo para o mundo não ser assim. Mas existe um dogma religioso dizendo que não deve se usar. E aí que surge aquela questão de dizer que a religião atravanca o raciocínio. Porque o religioso deixou de raciocinar? Não. Mas o raciocínio de um religioso pode, não são todos, mas acontece, ele não se pergunta se devemos mesmo permitir o uso de camisinha ou não permitir. Ele parte do princípio de que não devemos permitir e ponto, e agora procuremos. Por quê? Isso aqui é uma porra de um dogma. E ateu não tem isso, ele olha os dois lados, vê pelo seu livre pensamento qual das duas posições ele quer e decide. Tá dando pra entender? Não existe livro sagrado, não existe ateu mestre Pokémon. A única coisa que existe é compartilhar. Eu acho que deuses não existem. Nem a origem disso precisa ser a mesma. Eu, Pedro, acho que Deus não existe.
porque parto de um princípio cético. Enquanto não for provado, eu não acredito. Isso é porque eu sou ateu, mas outras pessoas podem achar de forma diferente. Alguém pode ser ateu porque tem certeza absoluta de que Deus não existe. Ele é mais ou menos ateu que eu? Não, é diferente. Ah, você é um ateu agnóstico protestante. Isso é besteira. A única coisa que eu tenho certeza que eu tenho em comum com todos os ateus é: eu não acredito que deuses existem. Podem existir muitos ateus que pensam como eu e são ateus porque são céticos. Isso é um dogma? Ser contra a pena de morte é um dogma? Ser a favor de que as pessoas podem usar camisinha é um dogma? São opiniões formadas pelo livre pensamento. Você pode achar que Deus existe e ter um livre pensamento também. Concluindo, as polêmicas nascem quando uma tese mostra motivos para ser a favor e motivos para ser contra. Um dogma é quando o motivo que você tem para ser contra é o seu superior religioso ter dito que é para você ser contra ou ser a favor. Um dogma é uma crença estabelecida pelo seu superior religioso. E no ateísmo não existe superior religioso. Então, não tem dogma. Caralha. Ah, eu ia esquecendo. Lembra que eu fiz um vídeo falando sobre a campanha Eu Sou Um Ateu do Brasil, um ateu brasileiro? Pois é, eles estão fazendo um novo vídeo agora pra 2012. E eles vão parar de recolher os vídeos agora, se eu não me engano, dia 1º. Então, se você é ateu, você pode enviar o seu vídeo dizendo Eu sou um ateu do Brasil ou um ateu brasileiro. Vou passar o Facebook aqui, o vídeo que chama pra campanha. E você tá convidado a participar. Só tem um requisito: você estiver afim. Se não tiver afim, não participa. Beleza? Paz pra todos.